Tassilotto foi uma das peças chaves, né, do desenvolvimento da arte abstrata no Brasil e, portanto, na América Latina, porque o Brasil tem um papel fundamental nesse panorama. Ele participou do nascimento do movimento, né, ele assina o Manifesto Ruptura, que de alguma forma é o documento de onde nasce a aventura do concretismo brasileiro, paulistano principalmente. Muito se falou da obra do Tassilotto, que aliás, quase todas as matérias de jornal do período, da época da primeira exposição concreta, que acontece primeiro em São Paulo e depois vai para o Rio, quase sempre tem como ilustração as obras do Tassilotto, porque elas tinham uma energia, né? E o Tassilotto eu conheci nesses primeiros tempos e tive o prazer de ganhar dele logo um quadro, que foi o quadro talvez mais importante da minha vida. Vi aquela pontilhização, né, estrita, rigorosa. Era o que eu queria para mim. Então foi um caso de influência direta. Poucas vezes na poesia você lembra tanto um fato específico que tem, mas nesse eu lembro bem e fiquei grato ao Tassilotto pela minha vida inteira. E aí, em 1968, Valdemar Cordeiro faz uma apresentação na qual ele diz uma frase que ficou famosíssima, que o Tassilotto era a viga mestra da arte concreta. Eu entendo essa frase de duas formas diferentes. Uma, ele era de fato um sustentáculo para todo mundo, porque o pessoal da arte concreta era muito briguento, um brigava com o outro o tempo inteiro, e o Tassilotto jamais fazia parte dessas discussões. Ele era, digamos, um apoio, realmente uma viga mestra. Mas mais do que isso, eu acho que o Cordeiro queria dizer é que o Tassilotto, ele era intrinsecamente concreto. Tudo estava dentro dele. Ele era um artista que acreditava realmente profunda e plenamente. E a vida e a obra dele mostram esse rigor, essa exatidão, embora vocês vão ver permeada de alguma emoção. Então, o Tassilotto criou uma obra de uma grande integridade, plástica e moral também, e que nós todos apreciamos muito. O Cordeiro achava que era o exemplar da arte concreta. E quando ele faz uma exposição em 1980 no Museu de Arte Moderna de São Paulo, uma retrospectiva, o Décio Pignatari diz assim que o tempo transformou o Tassilotto nele mesmo. E é verdade, porque todo um tempo que ele fica parado, um tempo de pintar, quando ele retorna, ele vai juntando todas as coordenadas do trabalho dele nos diferentes períodos e realmente aí ele tem uma produção inteiramente original. Ele se transforma nele mesmo. O Tassilotto começou, como todos os artistas da época dele, trabalhando com o expressionismo. Ele era um artista nascido em Santo André e ele tinha orgulho e dizia o tempo inteiro que ele sempre viveu em Santo André. Era assim, um orgulho muito grande que ele tinha de nunca ter vindo morar em São Paulo, embora ele tenha trabalhado muitas vezes em São Paulo. Originalmente, o Tassilotto era filho de uma família muito pobre, de imigrantes italianos, e ele teve uma formação na escola profissional masculina, uma formação que era uma formação um pouco como a do Liceu de Artes e Ofícios, uma formação que dava a ele uma base artística, mas era uma base artística muito mais voltada para uma questão do ofício, do trabalho. E, de fato, ele vai trabalhar como letrista, primeiro fazendo letras de alta precisão, depois ele vai trabalhar como projetista. Ele sempre trabalhou com o rigor, sempre foi uma característica do trabalho dele, mas um rigor voltado para a indústria. Quando ele estudou na escola profissional masculina, ele conhece outros artistas. E esse grupo acaba levando o Tassilotto a
participar de uma exposição que primeiro acontece no Rio, que se chama Quatro Novíssimos, e depois ele se integra a um grupo em São Paulo e faz parte de uma exposição que se chamou 19 Pintores. Quando ele faz essa exposição, o Valdemar Cordeiro visita a exposição. Eu estou falando de 1947. E o Cordeiro começa a conversar com o Sacilotto, e quando o Cordeiro começa a apresentar para ele toda uma nova ideia da arte concreta, imediatamente o Sacilotto se apaixona por isso. Porque, na verdade, ele já estava fazendo uma transição na obra dele. Então, ele vai desenvolver esse trabalho dele, que é um trabalho de colorido intenso. A gente já vê que ele tem uma mão para a cor. Ele é um artista essencialmente cromático. Mas, em todo o processo do concretismo, quando ele participa do grupo Ruptura, que na verdade começa em 48 e vai até 52, os artistas se encontravam, liam juntos, estudavam, faziam preparações, estudavam na biblioteca Mário de Andrade, que tinha uma seção de livros importados, porque a gente tinha muito pouco livro no Brasil. E é incrível, porque o Sacilotto tinha uns cadernos, que era um misto de caderno e diário, então ele copia cuidadosamente à mão trechos do Kandinsky, do Van der Gerlu, ele vai copiando e anotando as coisas que são mais importantes para ele, tudo em italiano, porque não tinha ainda a tradução dos livros. É uma coisa impressionante o quanto o Sacilotto era um artista estudioso, como ele se preparava para cada coisa que ele ia fazer. Quando ele está nesse período do Ruptura, a cor na obra dele fica muito mais a serviço da forma. Então, embora ele use a cor, ele usa muito mais pontualmente. Ele vai um pouco para essa gama das cores mais puras, mais limpas. Quando ele está no expressionismo, ele brinca com transparências. Tudo isso ele abdica no período concreto dele. Em 1965, o Sacilotto para de pintar, até mais ou menos 1974. Há controvérsia sobre esse tempo que ele parou, mas, de qualquer modo, ele tem um período que ele para. E por que que ele dá essa pausa no trabalho dele? Porque aconteceu um monte de coisas ao mesmo tempo. A gente tem toda uma mudança de vários fatores na vida do Sacilotto e na vida dos brasileiros de uma maneira em geral. A gente teve a instauração de um regime civil-militar, que o incomoda bastante, embora o Sacilotto nunca tenha sido um artista especialmente ligado na política. A gente tem uma outra mudança, que é uma mudança econômica. O mundo está num momento muito complexo econômico. O próprio Sacilotto está vivendo um momento bastante complicado financeiro nesse momento. E a gente tem uma terceira coisa que acontece, que eu acho muito importante, que ele sente uma mudança na arte, um predomínio da pop art, que chegava reivindicando novamente a figuração. E quando a gente tem toda essa reivindicação da nova figuração, a gente está nesse momento político no Brasil, então a junção das duas coisas faz com que a pop art brasileira tenha um caráter político, né? Então a gente tem essa característica muito particular aqui no Brasil. Nesse mesmo momento, O Cordeiro, que era grande amigo de Sacilotto, pede, inclusive, ajuda para o Sacilotto para realizar os seus pop-cretos. O Sacilotto ajuda ele, mas, curiosamente, tem um depoimento dele que fica na biblioteca do Museu de Arte Moderna de São Paulo, um depoimento que ele fez já nos anos 90, e ele conta, assim, até um pouco constrangido, que ele ajudou o Cordeiro a fazer os pop-cretos,
mas que ele achava aquilo muito estranho, muito esquisito. Aí ele fala assim, aqui um pedaço de roda cortado, pendurado num quadro. Não, eu não gosto disso. Ele faz algumas obras pouco políticas que ele apresenta na Bienal de 65, que tem um caráter um pouco, digamos, meio pop-creto. Mas ele não gosta daquilo. Tanto ele não gosta que ele destrói todas essas obras. Então, isso fala por si. E quando ele volta a trabalhar, ele volta dentro da pesquisa que ele estava fazendo em 65, com o grupo Novas Tendências, desde 63, que era uma pesquisa muito mais voltada para um certo questionamento do concretismo rigoroso e uma busca na arte, do movimento, da vibração e da integração, da interação do espectador na obra de arte. Então, uma trajetória que, se bem ela tem essa quebra no meio, ela é de uma absoluta coerência em outros sentidos, né? Assim, na produção do trabalho, você vê uma preocupação do início com questões formais, com abstração, e aparece dentro dessa preocupação uma questão que é específica de uma mestria do Sacilotto, que é a questão da cor. E essa exposição, ela foca muito essa questão da cor, né, a partir do título para toda a exposição, e ele passa a ser talvez o artista desse conjunto que mais trabalha essa questão. Ele trabalha a cor para gerar ilusões óticas, e essa vibração que a gente vê principalmente na segunda época do trabalho dele. Os olhos não são indiferentes, não ficam parados, eles respondem a uma provocação de movimento que está inserida na própria estrutura. A estrutura cria esse movimento do olho. Então, a exposição que a gente está apresentando aqui na Almeida & Dale é uma exposição que faz um recorte a partir desse período cinético, e depois a gente vai mostrar como ele, de uma certa forma, retorna para a cor que ele usava lá no início do trabalho dele no expressionismo, e depois como ele junta as duas coisas, como ele vai pegar todo esse cromático que ele desenvolve e juntar nessa pesquisa cinética. Então, quando ele volta, depois desse período que ele para de pintar, ele vai estar trabalhando primeiro com guache. Então, quando ele trabalha com guache, ele usa o preto sobre o branco, o vermelho sobre o branco, o azul sobre o branco, sempre um trabalho monocromático, mas onde ele vai fazendo a gente viajar na forma. Você vai se sentindo totalmente levado, e é de um rigor absoluto a forma como ele faz todo o cálculo de utilização do espaço. Tem uma série de algumas obras desse momento da obra do Sacilotto, que é quando a gente vê a cor retornar para o trabalho dele. O verde, uma espécie de um laranja, e o azul, mas ele está ainda trabalhando exatamente dentro de uma pesquisa cinética dessa questão de toda a vibração e o movimento da obra de arte, mas já com essa integração cromática. Aqui a gente tem um exemplo de como o Sacilotto integra essas duas pesquisas, toda a pesquisa dele da forma, como ele acrescenta a cor, então juntando as intensidades luminosas, as cores quentes e frias. Então é uma coisa de uma sutileza, de uma delicadeza e de um resultado muito impactante. Esse aqui é um outro exemplo dessa maestria do Sacilotto. Então aqui, primeiro, você tem uma junção de cores inusitadas, né? O roxo é uma cor que os artistas usam muito pouco. E ele, então, vai unir o roxo
ao ocre e criar uma forma que, na verdade, também faz essa ilusão de ótica para a gente, que parece que ela está saindo da parede, e ele consegue novamente isso apenas com esse sobretom que ele vai colocando em linhas precisas que ele previamente desenhou. E aí, eu não vou dizer que ele tinha uma volúpia da cor, porque ele era um artista muito rigoroso para isso, mas certamente ele se fascina inteiramente pela cor e ele se entrega à cor. Então ele faz uma pesquisa incrível. Ele já tinha muitos pigmentos, então ele cataloga todos os pigmentos e faz uma quantidade enorme de escalas cromáticas de todos os tipos. É uma beleza. Então a gente resolveu trazer aqui, fazer um canto para vocês sentirem a mesma emoção que a gente sentiu ao ver todos esses pigmentos juntos. É um material fantástico, que são as provas de cor que o Sacilotto trabalhava. São pequenos cartões que ele marcava todas as cores, anotava qual é a marca, deixava para o sol para ver assim, o que acontecia com o tempo, com esses pigmentos. Quer dizer, todo um material de pesquisa super organizado, onde você realmente vê como ele pensava a cor, como ele experimentava com todas as tintas que ele conseguia, né? E ele anotava de onde elas vinham, de diferentes países, diferentes técnicas. Tem um que ele pegava tintas de terra de Minas Gerais e convertia em tinta. Enfim, é toda uma pesquisa que eu acho super interessante, porque aí você vê como ele entrava nesse campo como com a mente mais de cientista do que artista, né? Porque ele ficava classificando, medindo com o tempo, fazendo realmente uma pesquisa em profundidade dos materiais. Quando o Sacilotto fica mais velho, em 1994, ele tem um AVC. Ele fica quase 2 anos sem pintar por causa desse AVC, se recuperando. E ele volta a trabalhar, mas quando ele volta a trabalhar, ele não sente mais tanta firmeza na mão dele. E para não abdicar do rigor, ele resolve usar um recurso incrível, porque ele vai então trabalhar com colagem. Então ele manda fazer uns círculos recortados e ele vai estar usando o círculo recortado e o recorte do círculo, e criando toda uma linguagem entre essas obras. Agora, o Sacilotto manteve sempre uma linha fundamental, o que se chama linguisticamente de língua básica. E aí, dentro dessa linha, da qual ele nunca se afastou, ele criou variações extraordinárias. Quer dizer, aparentemente não se movendo, ele se moveu muito e sempre de uma maneira muito coerente, né? E foi, como eu disse, em mais de oportunidade, nas pesquisas dele muito iniciais, né, já desde o início, um precursor de muitas aventuras futuras da geometria artística, né? De alguma forma, nesses últimos anos, essas últimas décadas, né, o concretismo brasileiro foi se conhecendo pelo mundo. Mas foi principalmente assim, de todos os artistas que participaram, os que saíram para fora, Hélio Oiticica, Ligia Papi, Ligia Clark, né? O Sacilotto, de alguma forma, não participou tanto dessa viagem, de estar em coleções importantes, estar no MoMA, estar no Museu de Belas Artes de Houston, mas ainda é uma figura que não foi conhecida em profundidade. Então, acho que essa escolha de fazer uma exposição com mais profundidade para realmente apresentar todo esse conjunto de obras para um público que conhece o artista, mas talvez não conheça em profundidade, e ao mesmo tempo apresentar ele, é uma forma de ir entrando mais nessa história, ampliando o espectro de artistas, porque ele certamente foi um dos artistas centrais dessa geração, mas talvez um dos menos conhecidos. Então, ficou sempre essa dívida com ele, né, com essa memória de trazer ele para uma nova pesquisa, para um novo olhar, e eu acho que a exposição, de alguma forma, viabiliza esse projeto. Essas coisas têm que ser reveladas,
E o que a gente está vendo é isso, uma mostra que identifica esse trabalho extraordinário nas suas várias fases, o trabalho do grande artista que foi o Luiz Sacilotto. Agora, recentemente, eu peguei todos os livros para pintarem a nossa biblioteca, nossas prateleiras com os livros. E quando eu fui pôr de volta, eu deparei com um livro que tem muito a ver com as cores, né? E eu falei, nossa, esse livro tem tudo a ver com o que o Gabriel colocou, que a Denise comentou, que é um livro do Harald Kuppers, e um alemão, né? O livro é de 70 e pouco. E o meu pai adquiriu esse livro, eu vi uma data aqui, em janeiro de 83. Aí, lá dentro, a gente encontra umas anotações que comentam sobre a execução dessas escalas de cores. Eu acho que era principalmente isso que eu queria falar, né? Um pouco esse contexto, né, do livro e dessa pesquisa aprofundada que o Sacilotto fazia. Veio uma imagem dele nos últimos anos, ele ali com a bengalinha, né, chegando, então como se ele estivesse entrando nesse ambiente, na galeria, olhando para todas as pessoas que fizeram esse trabalho, né, essa exposição, o livro. Eu acho que a reação dele, do jeito dele, ele pegaria a bengala, jogaria para cima e daria um pulo de alegria.